pedir que você continue com seus olhos fechados. Esse é um momento que Deus tem separado para você declarar o quanto Ele é santo. Declare a Ele o quanto Ele é belo e o quanto a graça dEle nos completa. Comece a agradecer a Ele porque mais uma vez a misericórdia e a graça dEle te alcançou nesse dia. Talvez o dia pode ter sido difícil. Talvez alguns problemas te afetaram ao longo do dia. Mas entenda uma coisa, a graça dEle, a misericórdia dEle continuou sobre você. O amor dEle continua sobre a tua vida. E independente do que aconteça, você tem um foco e um alvo e você não pode desistir disso. Então te pedimos, Senhor, continue nos direcionando ao alvo. Continue nos direcionando ao que o Senhor quer para essa geração. Nós te agradecemos porque o Senhor é o alvo. Nós te agradecemos porque o Senhor é o ômega, aquele que era, que é e que há de vir. Nós te rendemos graças em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. É uma felicidade enorme estar mais uma vez aqui com vocês. A última vez eu vim acompanhar o Giovanni. Giovanni trouxe uma palavra abençoada para os nossos corações. E eu creio que mais uma vez o Senhor vai falar aos nossos corações. Amém? Quinta-feira, sexta-feira eu estava numa conferência. O tema da conferência era Deixa Queimar. E é o que a gente tem mais visto nesse tempo. Deus despertando o nosso coração para queimar por Ele, despertando a nossa geração para viver uma vida de devoção, uma vida de santidade. Só que nesses tempos eu estava vindo de Cabo Frio para cá e Deus começou a ministrar no meu coração algo. Filho, não tem como deixar queimar se você não conseguir entender o corpo de Cristo. A gente precisa entender antes de queimar como se trata o corpo de Cristo, como que funciona o corpo de Cristo. Se a gente quer um avivamento para a nossa nação, a gente tem que começar a voltar a viver como um corpo unido. Não tem como viver um avivamento no Brasil se a gente não consegue viver como um corpo. E Deus trazendo isso ao meu coração, foi Ele que preparou essa ministração. E eu creio que da mesma forma que falou muito ao meu coração, vai falar ao seu coração. Eu quero te pedir que você abra 1 Coríntios 12, 19. Glória a Deus. Glória a Senhor. Meu Deus. Amém? E a palavra vai dizer assim. E se todos fossem um só membro, onde estaria o corpo? Agora, pois, há muitos membros, mas um só corpo. E o olho não pode dizer à mão, não tenho necessidade de ti. Nem ainda a cabeça aos pés, não tenho necessidade de vós. Antes, os membros do corpo, que parecem ser os mais fracos, são os necessários. E os que reputam os serem menos honrosos no corpo, esses honramos muito mais. E aos que em nós são menos decorosos, damos muito mais honra. Porque os que em nós são mais honestos não têm necessidade disso, mas Deus assim formou o corpo, dando muito mais honra ao que o tinha falta dela, para que não haja divisão no corpo, mas antes tenham os membros iguais cuidados uns pelos outros. De maneira que, se um membro padece, todos os membros padecem com ele. E se um membro é honrado, todos os membros se alegram com ele. Ora, vós sois o corpo de Cristo e seus membros em particular. Ora, vós sois o corpo de Cristo e seus membros em particular. Nós precisamos entender a importância do corpo de Cristo. A gente tem que começar a entender o quão importante é viver no corpo de Cristo. Nós somos membros, mas juntos somos o corpo. A gente tem que começar a entender isso. E você não precisa abrir não. Em Efésios 4, 3 vai dizer, procurando guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz, há um só corpo e um só Espírito. Como também fostes chamados em uma só esperança em vossa vocação. E o que eu começo a entender aqui é que, além de a gente entender o que é corpo, a gente tem que preservar essa unidade. A gente tem que valorizar a unidade do corpo de Cristo. Não tem como um membro não valorizar o corpo, porque o corpo é de suma importância.
E a gente entende que Cristo é o cabeça desse corpo. Glória a Deus. Nós precisamos entender que não podemos sobrecarregar o membro. Se você parar para perceber, eu tenho 100 quilos em algumas coisinhas, não parece? Mas a todo tempo, meu corpo equilibra meu peso. A gente tem que entender que não é tempo de sobrecarregar nenhuma parte do membro. A gente tem vivido tempos que a gente está sobrecarregando o membro. E sabe o que acontece? O primeiro sinal de quando você está sobrecarregando uma parte do membro na nossa vida é sentir dor no joelho. É dor no calcanhar. A gente começa a sentir dores. E o que Deus começou a ministrar no coração é que a gente tem que valorizar e dividir esse peso, porque o corpo de Cristo tem que andar em união, e quando ele anda em união, ele consegue dividir o peso e continua prosseguindo em direção ao alvo. A gente tem que começar a valorizar que não tem como uma pessoa avançar, carregar o peso sozinha, porque vai chegar lá na frente e ela vai se machucar. Ela vai sentir a ferida disso. Em uma parte do membro ferida, todo o corpo sente essa dor. Quando uma parte do corpo se machuca, todo o corpo sente. Você já parou para perceber? Quando você machuca a cutícula da unha, qualquer esbarro que você dá nela, você sente. Eu começo a entender que se um membro é machucado, todo o corpo sente falta. Todo o corpo sente essa dor. Então eu começo a entender que a gente tem que começar a valorizar isso. A gente tem que começar a sentir a dor de todo membro, porque a gente tem que caminhar junto em um só alvo, caminhar junto em uma só direção, e essa direção é Cristo. Amém? Vocês estão começando a entender o que eu quero dizer? Só que para isso, queridos, para a gente andar igual um corpo, para a gente andar em união, para a gente andar em direção ao alvo, a gente precisa entender que parte do membro nós somos. Que parte do corpo nós temos sido? Porque não tem como, a palavra diz que não tem como o pé fazer a função da mão, não tem como os olhos fazer a função do ouvido. A gente tem que começar a entender. E como a gente consegue entender isso, queridos? É através do discernimento espiritual. Não adianta a gente passar à frente e querer fazer o papel da mão, não adianta a gente passar à frente e querer fazer o papel do pé, porque a gente tem que começar a entender que com discernimento espiritual a gente é colocado no lugar certo. A gente é colocado no local certo e a gente consegue servir melhor quando a gente está no lugar certo. Deus tem nos chamado para entender qual é o nosso papel no corpo. Qual é o papel que Ele quer de cada um de nós para que o corpo caminhe em direção ao alvo? E esse alvo é Cristo. Esse alvo é manifestar o reino de Deus. Esse alvo é manifestar a glória do Pai. Deus está nos chamando para entender qual é a nossa parte. Para a gente entender em que parte do membro nós temos que estar. Para aí sim, prosseguir em direção ao alvo. Para aí sim, manifestar o reino de Deus. E aí sim, conseguir trazer o avivamento para o Brasil. Queridos, mas além do discernimento, nós vamos ver em Atos 13, 2, que para você entender qual é o seu papel, vai dizer assim: e servindo eles ao Senhor e jejuando, disse ao Espírito Santo: apartai-me a Barnabé e a Saulo para obras que tenho chamado. Então, jejuando e orando e pondo sobre eles as mãos, os despediram. Você quer entender qual é o seu papel no corpo de Cristo? Começa a buscar. Você quer começar a entender qual é o teu papel no corpo de Cristo? Você quer começar a entender para que Deus tem te chamado? Comece a buscar Ele. A palavra vai dizer em Atos, a palavra vai dizer que eles conseguiram entender qual é a missão que eles tinham quando eles começaram a jejuar e orar. Talvez, queridos, você está fazendo uma função e nem jejuou e orou para exercer ela. E a gente precisa buscar intimidade com o Pai para aí sim entender qual é a nossa função no corpo. A gente precisa buscar em jejum e oração, buscar no lugar secreto, voltar para o quarto, buscar intimidade com o Pai, e assim Ele revelar em que parte Ele quer você no corpo. Porque o grande problema é a gente querer fazer o papel do braço, sendo que a gente é perna. Sabe o que acontece? As coisas não começam a andar de maneira certa. Você nunca viu por aí alguém andando com as mãos? Ninguém consegue andar por muito tempo com as mãos. Então a gente começa a entender que não tem como a gente andar em direção ao alvo estando no lugar errado.
Deus tem nos chamado. Deus tem chamado a nossa geração para entender qual é a nossa parte no corpo. Qual é o nosso chamado, qual é a vocação, e o que Ele quer nos vocacionar para aí sim caminhar. Queridos, a gente tem que começar a entender, porque se a gente não entender, a gente vai viver em tempos de só quarta, terça, domingo, e não vai continuar fazendo nada. Deus tem nos chamado para fazer a diferença. Deus tem chamado a nossa geração para levar o amor dEle aos perdidos. Deus tem chamado a nossa geração para voltar a ser sal e luz nessa geração. Deus tem chamado a nossa geração para chegar nas trevas, e quando a luz chega, as trevas têm que se dissipar. Mas para isso, para a luz iluminar as trevas, você precisa entender em que parte você está no corpo. Sabe por quê? Porque se você não entende que parte você está, se você não entende qual parte do corpo você é, você chega nas trevas com a luz apagada. A gente precisa entender qual é o nosso papel no corpo de Cristo. A gente precisa entender o que Deus quer nos chamar. E eu começo a entender que além do corpo caminhar em direção ao alvo, além da gente entender a função de cada membro, em qual ponto a gente tem que estar, a gente tem que começar a agir como um corpo. Cristo é o cabeça. Ele já tem dado a direção à igreja dele nesse tempo. Cristo já tem dado a direção que ele quer. Basta o corpo de Cristo jejuar e orar e pedir direção a ele para caminhar em direção a isso. Basta o corpo de Cristo começar a se consagrar e caminhar em direção ao alvo. Só que um dos principais pontos para a gente começar a caminhar e agir como um corpo é entender o sacerdócio. Cristo nos fez sacerdotes através da cruz. Antigamente, só quem tinha acesso ao Pai era o sacerdote. E através da cruz ele rasgou o véu, nos deu livre acesso ao Pai e nos fez sacerdotes. Sabe o que acontece, queridos? Jesus veio à terra. Ele era sumo sacerdote. Ele tinha que apresentar um sacrifício pelos nossos pecados. E sabe o que o sacerdote fez? Ele se ofereceu. Ele se ofereceu para te fazer rei e sacerdote. Ele se ofereceu numa cruz. Ele se fez miserável. Ele pegou os nossos pecados, morreu numa cruz, para te tornar de novo rei e sacerdote. A gente vai ver em Gênesis. A gente vai acompanhar em Gênesis. Gênesis 1:26 vai dizer: e disse Deus: façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, e sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil que se mova sobre a terra. E criou Deus o homem a sua imagem, a sua semelhança. Macho e fêmea nos criou. Sabe, eu começo a entender esse versículo. Deus nos fez para governar. Deus nos fez no princípio para governar sobre a terra. E sabe o que aconteceu? Adão pecou. Mas eu tenho uma novidade para você. O segundo Adão veio à terra, se sacrificou por nós, para nos fazer de novo rei e sacerdote. E sendo assim, nós temos o direito de governar de novo. Nós temos o direito de governar nessa terra. Nós somos filhos do rei. E como os filhos do rei, nós temos autoridade o suficiente para governar essa terra. Deus está restaurando o sacerdócio nessa maravilhosa. Deus tem restaurado a importância de sermos reis e sacerdotes. Sabe o que acontece, queridos? A gente esqueceu que naqueles tempos o sacerdote ele tinha a responsabilidade de ir ao altar, limpar as cinzas, botar a lenha nova e a chama de novo se acender. Só que quando o véu se rasgou, teu coração se foi ao altar. Quando o véu se rasgou, o seu coração era o altar. E sendo você sacerdote, a responsabilidade é sua de manter essa chama acesa. E talvez, muitas das vezes, as cinzas que estão sobre o teu altar tenham afetado dessa chama de novo se acender. Talvez as feridas, talvez as decepções, talvez o pecado tenha feito o papel de uma cinza sobre o teu altar e tenha atrapalhado a chama do Senhor incendiada no teu coração.
nós somos reis e sacerdotes. E como os reis e como sacerdotes, nós temos a responsabilidade de manter essa chama acesa. Há uma geração sedenta na manifestação dos filhos do rei. Há uma geração sedenta para que os filhos manifestem a glória do Pai. E a gente só vai conseguir fazer isso quando a gente voltar para o nosso lugar secreto, quando a gente voltar a uma vida de devoção ao Pai, quando a gente começar a incendiar primeiro o nosso coração, para aí sim incendiar outros lugares. Eu compartilhei ontem na igreja Batista Bertel, lá em Campo Grande, Cabo Frio. Eu estava no meu momento de devoção ao Pai, eu estava no meu momento de entrega ao Pai essa semana. E sabe o que Deus me lembrou? Chega a ser engraçado, Ele falou: filho, lembra quando você era pequeno e sua mãe falava assim: filho, cuidado com o fogo, a mãe está cozinhando, sai de perto, porque vai se queimar e vai doer. Sai de perto do fogo. Acho que todo mundo já viveu aqui. Quem é pai e mãe, fala isso para os filhos. Eu fiquei: Senhor, o que o Senhor quer falar isso comigo? O que o Senhor quer fazer que eu entenda? Sabe o que Ele falou para mim? Filho, eu estou chamando essa geração para se envolver no meu fogo. E sendo assim, ela ser incendiada. E quando as crianças que estiverem ao redor dela verem esse fogo, elas vão querer tocar. Elas vão ser chamadas a atenção para esse fogo. E quando ela tocar, ela também vai ser incendiada. Sabe, começa a entender, a gente tem que voltar para o nosso lugar secreto, buscar de Deus, se relacionar com Ele, ser incendiado por Ele, e sendo assim, quando sair, manifestar a glória. Nós precisamos primeiro ter uma vida de devoção no secreto. Nós precisamos primeiro conhecer aquele que nos chamou. Não adianta falar daquele que você não tem intimidade. Não tem como você revelar aquele que nem se revelou a você. O Pai tem chamado a gente de volta para o secreto. O Pai tem chamado essa geração de volta para o secreto. É lá que os filhos e as filhas vão conhecer a vontade do Pai. É lá que o corpo de Cristo vai se preparar para a volta do Pai. O noivo vai vir, queridos. O noivo vai vir. E se a noiva não estiver preparada, e se a noiva não estiver vestida, limpa e pura, para a volta do noivo, vai acontecer um grande problema. A gente precisa entender que a gente precisa estar preparado para a volta dele. O Pai tem chamado a gente de volta para o secreto. Sabe o que acontece? Muitas das vezes a gente quer ir para a rua, a gente quer falar do Pai, a gente quer falar do Evangelho. Muitas das vezes a gente quer ir para a rua proclamar o Evangelho, sendo que Ele não foi nem revelado a nós. Deus tem nos feito voltar para o secreto, lugar de adoração. Deus está nos chamando essa geração para voltar para o quarto e fazer uma canção a Ele. Talvez você fale: que eu não sei cantar. Comece a falar Jesus no seu secreto, porque a canção vem dele. Talvez você fale: eu não sei falar palavras bonitas, declare Jesus. Sabe por quê? Porque, como eu já falei, se você quiser falar de amor, fale Jesus, porque o amor veio dele. Se você quiser falar de santidade, fale Jesus, porque a santidade veio dele. Se você quiser falar, queridos, de rei, fale dele, porque dele é o rei. A glória para todos sempre. Queridos, volte para o seu secreto. Comece a se encontrar com o noivo. Comece a se relacionar com ele. Sabe qual é o grande problema? O grande problema dessa nossa geração é que a gente acorda, a gente já vai enfrentar problemas, a gente já vai olhar o celular e ver quem está mandando mensagem, porque tem muito trabalho a ser feito ao longo do dia. A gente já vai se preocupar com outras coisas. Enquanto a gente acorda, o Pai está do nosso lado falando: filho, vamos nos relacionar. Filhos, vamos conversar. Só que a gente está preocupado com outras coisas. Eu tenho uma coisa para dizer para você. Se você tem orado meia hora, comece a orar uma hora. Sabe por quê? Porque ora meia hora, mas não sai do quarto, não. Fique mais meia hora esperando Ele falar contigo. Sabe por quê? Porque a gente vai para o quarto, a gente ora, pede: Pai, revela a Tua vontade, Pai, queremos ouvir o que o Senhor quer para o nosso tempo. Depois a gente sai e fecha a porta, enquanto Ele está lá dentro querendo revelar a gente. Deus tem falado isso muito ao meu coração: filho,
Você me pede para que eu revele a minha glória através de você. Só que quando eu quero te revelar, você sai do quarto. Relacionamento é dentro do quarto. Relacionamento é dentro do quarto. A gente precisa voltar para o quarto, entender a vontade do Pai nos nossos tempos. E aí sim, ouvir o que Ele quer para o nosso tempo, manifestar a glória dEle. A nossa geração está vivendo uma geração. A gente está vivendo um tempo que um grande avivamento vai vir sobre o Brasil. Eu não canso de dizer isso, eu não canso de profetizar isso. Sabe por quê? Um avivamento vai vir sobre a nossa nação. Mas para isso, nós temos que clamar para Ele fazer. Eu tenho sentido uma geração que está cada vez mais sedenta por Deus. Eu tenho visto jovens se entregando em devoção e adoração. Eu tenho visto jovens cada vez mais apaixonados por Cristo. Mas ao mesmo tempo eu tenho visto filhos das trevas se entregando cada vez mais às trevas. Eu tenho visto filhos das trevas se entregando à prostituição. Eu tenho ouvido filhos das trevas se entregando às drogas. Só que sabe o que acontece quando você é revelado? Quando Deus te revela a glória dele no secreto, você faz com que as trevas se dissipem. Deus tem chamado a nossa geração para ser luz no meio das trevas. É chegado o tempo que os filhos e filhas manifestarão a glória do Pai. É chegado o tempo que filhos e filhas manifestarão a justiça do Pai. A gente tem visto. O Senhor tem abalado a política. O Senhor tem abalado a nossa nação. Eu nunca vi, eu não quero entrar em âmbito político, eu não quero falar sobre política, mas eu nunca vi uma eleição onde tinha tanta gente comprometida com ela. Eu nunca vi tantos filhos e filhas comprometidas a respeito de eleição. Eu começo a acreditar, eu começo a crer que Deus está começando a abalar a nossa geração, a nossa nação. E eu acredito que quando o avivamento chegar, a gente vai voltar a ouvir que Brasil é celeiro de missões. Por muito tempo eu ouvi Brasil é celeiro de missionários. E eu creio que quando esse avivamento chegar, a gente vai voltar a escutar que Brasil é celeiro de missões. Eu começo a acreditar que quando Deus manifestar a glória dele no Brasil, ele vai trazer de novo ao nosso coração o desejo de fazer missões. Sabe por quê? Porque como eu já falei, ele quer nos envolver com o fogo dele. E quando ele nos envolver, ele vai nos enviar. Tenho conversado com o pastor falou para mim, Portugal está tão difícil. Portugal está cada vez mais difícil de falar do Evangelho. Igrejas que tinham 1.000 membros hoje tem 10. A capacidade é para 1.000 e hoje tem 10. Mas eu creio e profetizo que os filhos e filhas de Deus que estão nessa geração e na nossa nação vai para aquele lugar e vai manifestar a glória do Pai lá também. Eu acredito que os filhos e filhas de Deus que estão sobre o Brasil irão manifestar a glória do Pai em Portugal, na África, na Ásia, porque é isso que Deus quer. Avivamento é a gente queimar, a gente entender o propósito de Deus e, sendo assim, continuar a obra que Ele quer no nosso tempo. Eu acredito que nossa geração vai viver um grande avivamento e vai começar no Brasil. Se sinta privilegiado. Deus está te dando o privilégio de fazer parte de uma geração que vai viver um avivamento como nunca mais. Azusa foi fantástico. Gales, extraordinário. Mas o Brasil vai ser marcante. O Brasil vai ser diferente. Sabe por quê? Na Azusa houve um avivalista. Em Gales houve um avivalista. No Brasil eu tenho visto diversos avivalistas durante os estados. Eu tenho visto filhos e filhas fazendo o Pai manifestar a glória dele nas praças. Aonde eu chego, Deus tem me dado a oportunidade de conhecer outros estados. E aonde eu chego, eu vejo jovens manifestando o Pai. Eu vejo crianças manifestando a glória do Pai. E sabe o que é isso? Eu começo a acreditar que no Brasil não vai ter somente um avivalista, mas vai ser toda a igreja avivalista. Aleluia. O Robert teve a oportunidade dele. E ele fez acontecer. O Brasil está nos dando a oportunidade.
uma oportunidade de fazer no Brasil. E ele não quer um para fazer. Ele quer o corpo. A gente tem que começar a entender a importância do corpo. Porque quando a gente começa a entender a importância do corpo, a gente começa a caminhar um com o outro, dando as mãos. Ei, tá difícil, vem cá, eu caminho junto com você. Tá complicado caminhar, vem cá, me conta os seus problemas que eu vou te ajudar. Isso é viver um corpo de Cristo. Isso é manifestar a glória do Pai. Manifestar a glória do Pai não é somente cantar, faz Joel 2 de novo. Manifestar a glória do Pai não é somente pular. Manifestar a glória do Pai é demonstrar o amor dele. Amém. Você quer começar a manifestar a glória do Pai? Comece a manifestar o amor dele. Você quer fazer acontecer no Brasil? Comece a manifestar o amor dele. Talvez por muitas das vezes você fechou o seu coração com uma pessoa que falou mal de você. Talvez por muitas das vezes uma pessoa te magoou, te feriu. E você fechou o seu coração. Só que Deus está te trazendo para olhar com os olhos da fé e ver que você vai manifestar a glória do Pai e a pessoa vai ser atingida pela justiça dele. E sendo assim, ela vai se sentir amada, ela vai se sentir honrada e ela vai ver o quanto vale a pena seguir a Deus. Porque sabe o que acontece? A gente tem que começar a entender que não é sobre a pessoa que te magoou, é sobre você. Não é sobre você honrar uma pessoa que te machucou, é sobre você honrar Cristo. Quando eu leio a palavra e ele fala que nós devemos dar a face, eu não vejo no simples fato de tomar um tapa no rosto. Eu não vejo dessa forma. Eu vejo, sabe como? Eu vejo quando uma pessoa te magoa, você olha para ela e fala: eu tenho amor por você mesmo assim. Sabe o que eu vejo? É virar outra face para mim. É quando tudo está dando errado, as pessoas estão te apontando e mesmo assim você está com o joelho no chão orando pela vida dessa pessoa. Isso é virar outra face. Virar outra face é você entender que não é sobre ela, é sobre ele. Virar outra face é começar a entender que independente da circunstância, nós devemos manifestar a glória do Pai. Deus tem chamado a nossa geração para fazer isso. Por muito tempo a gente aprendeu que nós devemos dar honra a quem merece honra. Só que Deus tem me chamado nessa geração para dar honra até quem não merece. Deus tem me chamado para dar honra àquele que não merece, porque ele vai entender que através de você existe um Cristo, através de você existe um amor que não é compreensível, e sendo assim, ele vai se sentir amado. Queridos, isso é cultura de honra. É honrar até mesmo quem não merece. Eu creio que Deus tem separado grandes coisas para a nossa nação. Só que a igreja, o corpo, tem que começar a se alinhar de novo. O corpo tem que começar a entrar para o lugar secreto e não mais pedir: Deus me dá isso ou me dá aquilo. Mas sim fazer como Paulo quando teve um encontro com Cristo: Senhor, o que queres que eu faça? Você vai ver que quando ele encontra Cristo, Jesus fala para ele: Paulo, por que me persegues? Ele reconhece que era Jesus. E a primeira coisa que ele fala é: Senhor, o que queres que eu faça? Deus te chamou essa condição para não mais pedir, mas se alinhar com o que ele quer que ele faça. É tempo da gente se alinhar com os céus. Eu acredito. E eu continuo, como eu fiz a primeira vez aqui, eu continuo profetizando que essa igreja vai ser a igreja que vai trazer o avivamento para Araruama, vai manifestar a glória do Pai em Araruama. Eu acredito nisso, sabe por quê? Porque existe um rei que nos fez sacerdote e por isso nós temos autoridade para governar sobre os lugares. Deus tem nos feito entender que é onde a gente pisar, a gente possui por herança. E tem muitos filhos e filhas em Araruama. E vamos começar a pisar nessa terra. A gente tem que começar a entender que nós temos que pisar nela com os olhos da fé. E possuí-la por herança. O Pai tem chamado a gente para grandes coisas. Mas a gente tem que estar sensível ao falar dele. O Brasil vai viver grandes coisas nesse tempo.
Feche seus olhos, queridos. Comece a clamar pelo Brasil. Eu não posso perder essa oportunidade. É tempo da gente clamar pelo Brasil. É tempo da gente começar a pedir: Senhor, faz manifestar a tua glória em meio de nós. Senhor, queremos ver manifestada a tua glória. Vem com o peso da tua justiça sobre o Brasil. É tempo da gente pedir: vem, Pai. Vem, Senhor, manifesta a tua glória. O Brasil clama por isso. E eu nunca vi tantos filhos e filhas clamando por isso. E a gente não pode deixar de pedir. Faz de novo, Senhor. Pai, nós te glorificamos e te exaltamos. Nós acreditamos que verdadeiramente o Senhor é o Rei da glória. Nós te exaltamos porque um dia o Senhor rasgou o véu e nos deu livre acesso a ti. Pai, o Senhor nos deu a oportunidade que muitas pessoas do Velho Testamento não tiveram. Eu fico imaginando muitas das vezes como era viver numa geração onde você não tinha acesso ao Pai. Como era difícil. Você tinha que ir ao sacerdote. Só que hoje a gente pode entrar no lugar secreto. A gente pode entrar no Santo dos Santos. Porque o sumo sacerdote se entregou numa cruz. Ele morreu, se fez miserável, para que a gente tivesse acesso ao Pai. E hoje nós podemos declarar que Ele é santo e Ele pode nos responder. Ah, Pai, nos faz entender a importância do corpo. Nos faz entender a importância que é viver no Teu corpo, Senhor. Pai, que cada um de nós venha entender a sua função. E que nós não venhamos sobrecarregar nenhuma parte do Teu corpo, Senhor. Nós temos que viver em equilíbrio. E é isso que te pedimos, Senhor. Traz equilíbrio para o Teu corpo. Traz equilíbrio para o Teu corpo. Pai, nesse momento eu te peço. Eu te peço pela nossa igreja, Senhor. Eu te peço que teus filhos e filhas que estão nesse lugar continuem manifestando a tua glória. Eu te peço, Senhor, que a chama que o Senhor fez acender no meu coração por esse grande avivamento também venha ser acesa no coração deles. E que a todo tempo eles não tenham descanso enquanto não acontecer. Pai, nos faz sentir dores de parto por essa geração. Nós precisamos chorar por ela. Nós precisamos chorar por essa geração. A gente está vendo as coisas acontecerem e a gente já está se acostumando com isso. A gente vê no jornal pessoas morrendo. A gente consegue ver no jornal prostituição, drogas, violência, tráfico. Isso não está afetando o nosso coração. Isso não está trazendo em nós uma dor. A gente consegue ver televisão, ver jornal e não se incomodar com as coisas que estão acontecendo. Mas eu creio que hoje vai ser diferente. Hoje o Senhor vai trazer no nosso coração de novo um amor por vidas. O Senhor vai trazer de novo no nosso coração um desejo por vidas, um anseio por vidas. Pai, nos faz entender o que o Senhor quer para o nosso tempo. Nos faz entender o que o Senhor quer para a nossa geração. Ouvi o meu Senhor bater. Coração queimou.
Secreto.